Antes de iniciarmos, peço que você que ainda não é inscrito, para que inscreva-se no canal e ative as notificações e fique por dentro de todo o nosso conteúdo. E você que já é inscrito, deixe seu like no vídeo para ajudar o nosso canal. Rapaziada, ó, tô aqui novamente com o Tony, mas meu parceiro, eu acho que tá faltando alguém aqui, cara, nessa resenha. Eu também acho, meu compadre. É, exatamente, o nosso amigo, que faz parte desse projeto junto com a gente. E projeto que ia rodar esse ano em 2020 e 2021, viu, cara? Cara, e por sinal, já tinha vários shows marcados, né, Léo? Muitos. A gente já tava super empolgado, porque a gente ia começar a rodar o Brasil inteiro. Exatamente. O projeto começou com Salvador, que foi o primeiro show que a gente fez, na Arena Fonte Nova, lá em Salvador. E aí a gente já tava começando a despontar pro Brasil inteiro, né? Fizemos Sergipe, planos, né? Fizemos Aracaju. Só Salvador e Aracaju. Foi só. Foi os únicos que a gente conseguiu fazer no início do ano, por conta do verãozão. Mas aguardem que em breve, eu creio que esse ano ainda, nem que seja no finalzinho, a gente vai fazer um encontro aí também em alguma acho. Capital desse país. Também em nome acho. De Jesus. Vem Deus. Vamos chamar ele então? Bora, que ele tá aí. Ele vai. Na verdade, ele. Virtualmente tá com a gente, né? Sim. Antes de falar com o Xandão. Xandão, antes de falar, eu quero só deixar claro pra galera aqui que o Xande não está com a gente, porque o Multishow tem seguido todos os protocolos, né, da OMS com o significado do Covid-19. E devido a isso, o resultado do Xande não saiu a tempo e ele não pôde vir pra cá antes desse resultado chegar. E por isso, vamos estar falando com ele agora virtualmente. Xandão, fala com nós. Você tá lindo, cara. Botou. Ei, meu lindão. Papai. Ei, vocês, botou vocês me limaram. Aí na frente aí, que a pele tá bonita, cara. Não te limamos, não. Na verdade, é mais fácil você ter limado a gente, rapaz. Porque você tava viajando. É verdade. Tá bronzeado. Queria muito estar aí. Queria muito estar aí com vocês. Como o Léo falou, né? Devido toda essa questão do exame e tal, não conseguia tempo, né, que o exame saísse, eu estar aí juntinho com vocês, uma pena, mas estou aqui, eu falei que eu não estaria aí junto, mas a gente está junto, sempre. Sempre, meu irmão, estaremos juntos. Ô, irmão, é sempre um prazer ter você por perto, energia boa, né, a gente que se dá bem pra caramba, nem à toa que a gente tem esse projeto junto, e né? Que deu certo demais, né, Léo? Graças a Deus. Total. O graças paizão pode falar mais sobre isso. Falar um pouco mais do nosso projeto. Toma vergonha, rapaz. Quando vocês que me ensinaram tudo. Xandão, é basicamente o que a gente tá falando aqui, cara, sobre o encontro, né? Que a gente vai estar fazendo a live dia 13. Uhum. Fala mais um pouquinho como você se sente, de fato, com essa ideia de projeto de juntar três pagodão, né? Três nomes do pagode da Bahia, nacionalmente conhecido. Poxa, fala, pra você mim, que é um paizão, de fato. Pra mim é incrível, assim, a gente tem uma amizade longa, né? E a gente, na verdade, reunir todas as nossas histórias e subir num palco e poder fazer uma música que o Brasil inteiro ama, né? Eu sempre digo assim que nós unidos é muito melhor em todos os aspectos, né? O povo adora, é o ritmo que o povo curte de todos nós. Eles são apaixonados pelo nosso som, né? Muitos aí desde criancinha. Léo que o diga, atrás do meu seu. Maria, curti demais já. Aí ele já entregou que eu sou mais novo assim, dos três. Sabe que deu, né, senhoras e senhores? Isso é verdade. E assim, eu acho que a gente é muito bom porque a gente se diverte, a gente canta, a gente faz o que a gente gosta, o que a gente ama. E o povo ganha um presentaço, né? As três bandas juntas. Todo mundo pena que, como você disse, em 2020 a gente tinha tantos lugares para levar o projeto, explorar, não foi possível, né, meu irmão? Por causa da pandemia. Mas a gente mata um pouquinho da saudade sábado agora, dia 13, né? Exatamente. Fazendo esse encontro de carnaval. E num era dia estar muito aí especial, juntinho, né, com vocês. E em um dia muito especial, né? Porque essa... Ivete e Claudinha vão estar fazendo também, antes da gente, a partir das 17h30. E aí entregam pra gente logo à noite, às 21 horas. Então vai ser sensacional esse sábado de carnaval, né? Exatamente. Vai ser um sábado... Sim, meu irmão.
Mas vai ser incrível. As duas lives, 17h30, Claudinha e Ivete. Logo em seguida, às 21h, tem um GG, tem um Parango, tem uma Harmonia, fazendo um encontro incrível para todos vocês. Xandão e Tony, tem uma brincadeira rápida aqui, que se chama Eu Nunca e Eu Já. Vambora. Ok? Eu vou fazer algumas perguntas e vocês vão responder, né, com esse bom humor que vocês têm, se você já ou se vocês nunca já. Ok? Bate bola, jogo rápido. Vai. Bora. Fizeram xixi na piscina depois de adulto? A gente é isso. A próxima. Eu nem olhei a resposta dele. Ficou mais de um dia sem tomar banho? Eu já fiquei, com certeza, quase uma semana, rapaz. Dessa vida da gente nossa, de show. Vida não dá, falei isso, cara. Essa vida de fez, show. Fez amor na praia ou local público? Ah, quem nunca, cara? Pelo amor de Deus. Olhou o celular da patroa sem ela saber? Muitas vezes. Ah, esquece. Eu não. Fez uma loucura de amor? Ah, sim. Pode matar vários aqui. Várias. Ficou várias, com várias. Alguma mulher bem mais velha? Já. Bem mais velha? A minha. Já. A minha também. Eu não ia falar, não, mas já que você falou a sua. Ela vai. Eu já falei, a minha também é mais velha que ela. Ela vai mais te pegar depois, anos. Galera. Você vai deixar a orelha ela de cara depois. A minha é quase 10 anos a mais que eu. Ah, é? Que massa.